Já reparou que é comum as pessoas, pouco a pouco, trazerem o que é novo para as suas vidas? E você? Quantas coisas você já trocou em sua vida que na realidade não mudaram nada em seu caminho? Você tem buscado resultados do lado de fora, mas talvez ainda não tenha se dado conta de que o seu maior problema não são as lutas, nem as pessoas, e sim o que está dentro de você, o seu espírito. Assim foi com Gideão, um homem revoltado com a opressão que o seu povo vivia, porém abatido por se enxergar limitado e pequeno, mas que passou a ver a mudança daquela situação quando trocou os pensamentos que haviam dentro de si pelos pensamentos de Deus para uma transformação total e completa em sua vida. Fogueira Santa da troca de espírito. A oportunidade para a troca de uma vida velha por uma nova vida. Saiba como participar no Templo de Salomão ou em uma igreja universal mais próxima de você.